un consume kilowatt doamne. Tu ne dai una anche te. Mi stanco di firma, mi stanco di pafui, nada, mi stanco di tempar. O sa te che mi presento, se posso dare ne vuoi, non vedo, c'è. Un consume kilowatt, che però mi sa, la cabellera non è che... Se non mi dare un presente, con un po' di azzurro, clac. Potete che mai potete, quando che viene, ecco, dale quel suono, clavo. E si vede che è buon briso, vedete che mi scomi, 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 non basta. Si vede che viene, vedete le grighe. Mi apri la conosco, ve lo ci. Pedal com o bass, master. Valeu? Quem manda pedal com o bass? O cara com o bass, ele vai cair no mínimo de idade. Sou do ponto da usar, cara. Nada é a promessa. After this guy, I'm gonna music behind the scenes, depending. It's gonna be the optimum. What sense made base of? Yeah. Base of measuring of the clothes. Which clothes? The clothes of RJ Design. What papaya? Ah, okay. Kaya yung design ko lagi, RJ Designs, no? Yeah. Of design. Yugo Sauru, man. Sino, singko, ang protekano sila lang. Kung ano bisa ko eh? Protekano sila lang. Boys, mabatid. Que dia foi possível.
crossover aqui. Mas basta o hobby, hobby que ela, mas enjoy. Tava de um dia hobby largo, pero mas tá hobby, hobby, hobby satisfeito. Com tudo isso não cabe, bem presencial, é isso que faz. Um danke também na Quincy, um danke na Quentony, que faz um trabalho tremendo, tremendo. Então, eu nele music natural também, que suporta-nos all the way. O que você vai fazer para o futuro? A ideia está conosco, mas seguir drive esse sistema aqui, para essa festa na nível na alto, louco assim aqui. Então, me dá a qualidade do sistema entrar em você, depende da confiança, depende da smart de festa. Então, a pessoa nos curva na halsa, a qualidade. Então, a noite nos assim, nos best para esse aí. Naturalmente, sempre digo na grupo por mim, então, pero nossa senha de gente, e next, nós estamos em Miami, H36. O que é uma mensagem para a turma fanaticona? Estão com a Bini, estão com a Bini. Ok, eu danke na turma que tem. Estão com o meu porto de time, com o Machinami, com o Tatinho. Eixos, nada de encosta, não capone, com o nome do meu porto de time. Se está me por passa, pero de nada, nós temos hora para um chijana, nós podemos algo similar assim aqui. Começando a coisa que nós possamos durar. Então, me despere next time, e sobrando a minha conta, passando com duas na passa. Thank you. De nada, take care, então. Começa WACME.TV, tá? Saque de TV, como tipo, sintonizar tudo hora, vou derrubar tudo hora, mas só. Tá aqui de notícia, tá aqui de intergosto, notícia, eu vou te falando lá.